A Polícia Militar do Paraná vai apurar a conduta de um soldado que é caseiro de uma escola estadual. Ele agrediu um adolescente de 15 anos que foi pedir uma bola que havia caído na casa dele. Uma parceria da Secretaria de Educação e a PM prevê que os militares morem nas escolas para garantir a segurança dos alunos e professores. As agressões foram na quadra da escola. O agressor é um policial militar que trabalha como caseiro permissionário do Centro Estadual de Educação Profissional. A casa do soldado fica ao lado da quadra de esportes. Os estudantes dizem que essa não foi a primeira vez que o PM teve uma conduta violenta. As testes do colégio relatam que ele já bateu em duas piadas de manhã. O adolescente agredido conta que levou até o Mata-Leão. Ele deu um mata-leão, né? Veio tentar pegar, só que eu resisti, ele me deu um mata-leão ali e ficou segurando, né? Daí eu já tava ficando sem ar e eu tive que dar um soco nele. Polícia Militar disse que não compactua com desvio de conduta e instaurou um procedimento administrativo. A Secretaria Estadual de Educação informou que afastou o caseiro das funções e a direção do colégio acompanhou os pais do adolescente até a delegacia, onde foi registrada a queixa por lesão corporal. A mãe do estudante, que também é professora, está indignada a direção e o Estado, ele tem que pensar como fazer a contratação desses caseiros, porque meu filho achou que era o vizinho, mas na verdade é um caseiro que é ainda é policial militar.